cortar o cabelo para se preparar para o Natal e acaba sendo roubado por criminosos armados. Uma barbearia foi assaltada em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. O espaço estava lotado. No momento da ação criminosa, o pessoal foi entrando, roubando todo mundo e não teve gente nem que conseguiu cortar o cabelo. Na tela. Véspera de Natal, quase 11 da manhã. A barbearia localizada no bairro Carmari, em Nova Iguaçu, está lotada. Dois bandidos armados entram no local e rendem os clientes. Um deles está do lado de fora e é forçado a entrar no estabelecimento. As vítimas deitam no chão e os criminosos fazem a limpa. Revistam todos eles, pegam celulares e outros pertences. Os ladrões fecham as portas da barbearia para evitar que alguém veja a ação. Em seguida, olham gavetas e outros móveis do estabelecimento, tentando encontrar alguma quantia. Um homem chega a ser agredido por um dos indivíduos durante o roubo. Cerca de 3 minutos depois, os assaltantes fogem do local em um carro branco que espera por eles na frente da unidade. Frequentadores relatam que essa não é a primeira vez que a barbearia é assaltada. O Alex Faraó avisa o pessoal...